baby, we live in heat. So drop your shit and drop the beat. Let's pop. E aí, me gostas? Humilde? Como é que tá essa força? Vou passar agora num local que tá passando no jornal agora há pouco, ó. Por pouco eu não passo ao vivo no jornal. E o corte ao vivo vai ficar legal, né não? Das duas, uma, a polícia ia estar atrás e ia ser preso. Ou o jornal ia pegar a placa e ia mandar pra alguém. Perturbação à ordem pública, né? Tá ali, ó. Eu vou passar agora. Cedeu aqui o asfalto. Ficou um buraco. Vamos dar uma olhada lá como é que tá esse negócio. Perto ficou perplexo com o tamanho do problema. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Jesus. E agora? Tô vindo pela primeira vez. Me gusta news. Vamos lá, vamos lá. Nossa, a galera gosta de vídeo de dia a dia, tá ligado? Então, vamos lá, me gusta news. Buraco em Avenida de Neópolis dificulta o trânsito na manhã de hoje. As informações com o repórter com o Motolink ao vivo. É isso aí, amigos. Estamos chegando aqui no local do incidente. Tá certo? De acordo com várias chuvas na região, o asfalto veio a ceder, né? Comprometeram logo o fluxo da via. Não dá pra eu cortar aqui no meio. O buraco é ali na frente. Só passa devagar. O asfalto tá cede no cede. Quem sabe você pode ser o premiado a ser sugado por um buraco. Um perigo isso aí, hein? Tem que ver isso aí, hein? Cadê o pessoal da reportagem? Olha aí o buracão. Caralho, meu irmão. Cedeu tudo. Então vamos lá, né? Olha aqui que pedestre na faixa, né? Gira o óleo, né, pai? Vocês gostam da catucada do desenho da NASA? Sim, rapaz, é o seguinte. Cara, eu tô sendo cobrado dia após dia, noite após noite, game após game. Os caras do PUBG são muito carentes, mano. Puta que pariu, velho, é o louco. Os caras são carentes demais. Ó, o cara nem olhou pra onde ele tá vindo. Os caras querem salve, mano. Você acredita nisso, velho? Os caras estão me cobrando salve hoje, 2019, quer salve. É o tiozão que inventou esse negócio de salve, mano. Pra quem que você não conhece o tiozão ainda, pai? É, você não foi dessa época. Mas tá bom, vamos lá. Ih, já tô com medo de estar alagado lá embaixo, ó. Se tiver, vou ter que voltar, mano. Será que tá, velho? Tomara que não esteja. É, vou mandar um salve pro meu amigo Nelson. É, Nelson. Nelson lá de Taubaté. Nelson, tá dando seu salve, meu querido. Vamos acertar essa mira, né, velho? Porque tá carregar você tá foda, mano. E alagou, falei. Será que tá alagado os dois lados, mano? Tá pra passar, será, mano? Faz isso não, mano. Tô vendo nada. Tá molhado só. Vamos ver. Não, não, dá pra passar, dá pra passar, dá pra passar.
Então um abraço pro Nelson, um abraço pro Wes, um abraço pro Charlanes. Deixa eu ver aqui mais. Os caras estão inscritos no canal. Caralho, que bagunça. Olha isso aqui, a situação, velho. Toda vida que chove alaga exatamente aqui. Toda vida. Choveu durante a noite, aqui começa a alagar. Se chover muito, você não passa mais aqui. Se chover demais e mais, você não passa dos dois lados ali, ó. Ela é assim, mano. Todo inverno, todo ano é a mesma coisa. Ninguém toma. Porque esse é o tipo de obra que não dá. Ele ajuda muito a população, né? Evitar o caos. Mas não dá voto, né, mano? Porque os caras não vê debaixo da terra, né? Esse é o problema do Brasil. Sim, vamos continuar os salves aqui. Deixa eu ver. Tô devendo salve pro meu amigo Matheus Costa, que está no USA. É? Hello, Matheus. This is Pegos TRN from Brazil. This is a salve, save for you, ok? It's not salve, it's save, ok? In English, obvious, ok? I'm good on English and I stood for a long time for say that, ok? I just expect some save for you and I respect there, son, ok? Ok, you got it? You got it? Ah, ok, é humilde. Se ele não entendeu a mensagem, vou ter que falar uma mensagem no translate aí pra ele, né? Yeah, Joya, speak English, yeah, yeah. You front, two people, one car, one ride, alright? Car, car, you front me, up, daddy, up, car, front. Oh my God, you cego, filha da puta. You front, porra. Vai tomar no cu, porra! Caralho, tu é cego, miséria! Tá aí, aí, isso! Não tem mais jeito, acabou! Mas ele entendeu! O sobrinho tá manjando o inglês de... O inglês, né? Tá manjando o inglês fudido lá, mano! Tá mandando muito bem! Abraço meu cunhado Maurício! Se você ver esse vídeo, o Matheus vai mostrar pra você. Tá preocupado com a minha velocidade, mano? Aí, ó. Olha a velocidade que eu tô andando aqui. Meu Deus do céu, velho. Olha isso. Sai do meio. Os caras comendo faixa, mano. Tem duas faixas. O cara vai no meio das faixas, mano. Ah, hoje é dia, viu, velho? Vamos continuar os salves aí. Salve pra galera do Anars, o Motoclube. Salve pra galera do grupo Me Gusta RN. Salve, deixa eu ver. Nossa, mano, eu vou esquecer com certeza alguém, mano. Eu vou fazer o seguinte. Dessa vez eu vou fazer. Eu gravei várias vezes isso, mas eu não botei no ar. Deixa eu abrir aqui. Tá calor da caralho. É o seguinte, a gente gravou um vídeo no final de semana passado. Foi um review completo da Red 750, da Suzuki. A minha moto. E eu convidei meu amigo Teles, que é entusiasta da área de motociclismo, conhecedor, estudioso, pra conversar comigo e bater um papo sobre a moto. Então acho que ficou bem legal o vídeo. Produção de Rosemba Filmes. Ele que gravou, editou, fez todo o conteúdo. Já tá pronto praticamente. Eu acho que quando eu soltar esse vídeo, provavelmente esse outro também já deve estar indo pro ar. Deve sair os dois juntos, sei lá. E eu queria que vocês comentassem duas coisas. Primeiro, comenta aí qual moto você quer que eu faça o review. Próximo review, vou fazer um test ride nela também, certo? MT-09, tem um MT do amigo meu que dá pra ir, Thiago Nasal. Ah, sei lá, BMW, Kawasaki, MT, enfim,
Comente aí, a moto mais comentada, eu vou fazer o próximo vídeo e faço um teste em raio. Basta, caramba! E é o seguinte, eu vou lançar uma foto no Instagram, é a foto do salve, beleza? É o seguinte, funciona da seguinte forma. Você vai mandar, vai marcar dois amigos que você... Eu vou te mandar um salve para quem comentou a foto, marcando dois amigos, claro. E vou mandar um salve pros dois amigos. Se os dois amigos tiverem algum apelidozinho, ah, sei lá, os dentes sem pescoço, tal, aí eu vou e mando um salve, né? De acordo com o combinado, né? Provavelmente seus amigos vão ficar putos, né? Vão deixar de me seguir, mas que vale a brincadeira, né? É só uma, né? Oh, humilde. Deixa eu passar, filho. Você tá me complicando aqui, velho. Abre aí, velho. Beleza? Vou colocar a foto do salve aí. Nossa, mano, você viu isso, velho? Vem com o ônibus segurou ali, mano. Não, me cansa esse trânsito, velho. Me cansa, velho. Um momento, amigo. Bom dia, capitão. Agora. Obrigado, meu querido. Davi Marley, o pancadão do ar. Até um outro dia. Então acho que eu dei salve pra todo mundo. Mandei salve em inglês. Quase sofri duas colisões. O salto tá bom. Tem alguém lá em cima que tá protegendo a gente, graças a Deus. Obrigado, gente. Larga o dedo no gostei, se inscreve no canal, me ajuda bastante. O canal tá bem pra baixo, eu preciso dar uma recuperada nele. Eu tinha uma audiência bem maior quando eu comecei o canal. Hoje deu uma baixada. A gente tá tentando recuperar isso aí, valeu? Grande abraço a vocês, só chama. Ainda bem. In the place, everybody getting rainy. Punks better cuff your lady, can't nobody tame me. Blame me for keeping a runny yard rainy. Ladies used to hate me, now they come out, now they fainties. Girls on the josh, pocket full of socks, got a fat notch.